A Diana é uma mocinha que não é nada inocente. É uma personagem real. Ela não é nem a mocinha, nem é uma vilã. Aruna é uma hebreia. Ela foi criada pelos tios, porque a mãe não pôde ficar com ela, porque adoeceu. Ela é uma guerreira, se apaixona pelo Josué. A tia Luísa. Tem algum sobrinho lá? A Poliana.